Pastor, eu estou há 11 anos na igreja e não consegui ser batizada com o Espírito Santo. A impressão é que o Espírito Santo não gosta da gente, né? Mas tem que ver qual é a igreja, porque qualquer sinal de dom é batismo com o Espírito Santo. Temos uma igreja muito importante, muito forte no Brasil, que eu respeito muito, tá? E gosto muito dela. Mas ela está enganada. Ela diz que a pessoa só é batizada com o Espírito Santo se falar em línguas estranhas. Bem, é uma doutrina da igregrê. Da igregrê é da igreja. E eu respeito a doutrina da Igreja Católica, eu respeito a Igreja Batista, a Igreja Assembleia de Deus, a igreja, todas elas eu respeito, tá? É, dá a impressão que Deus não gosta de você, por isso que Deus não quer batizar você. Tá, dá a impressão que você está em pecado, tá entendendo? É. Então não é nada disso. A questão do batismo com o Espírito Santo, você pedir, Deus dá. Agora, nós criamos um dogma, uma lei, dizendo novamente, eu respeito. Mas é uma doutrina deles. Ele só acredita se a pessoa for batizada com o Espírito Santo, se falar língua estranha. Eu passei 10 anos batizado com o Espírito Santo e não falava língua estranha. Qual foi o primeiro dom que o senhor recebeu, pastor? Eu acho que foi o de visão. Eu via muitas coisas. Eu vi o futuro, eu vi o passado, eu vi outras dimensões, eu via anjos. Eu via coisas que vieram se cumprir com 40 anos. Entendeu? É. Aí depois veio o dom da palavra. É aí. Chegou aquele poder, aquela autoridade que eu fazia a igreja chorar ou rir. Isso não era de mim. Isso é algo metafísico. Veio com 15 anos de idade, quando eu me tornei dirigente de igreja. Eu fui batizado numa vigília à noite, em uma igreja, num lugar chamado Pocinhos. E aí. Não, mas não falava língua estranha, não, tá? Era, vinha um fogo, entrava dentro de mim. Do mesmo jeito que fala lá no livro de Atos dos Apóstolos, e quando o cara dava a oportunidade, a gente falava com tanta autoridade que as meninas e os rapazes ficavam ao meu lado para ver se pegava alguma energia. Pessoas caíam na hora que eu falava, era o dom da palavra, e eu não falava em língua estranha. Então a igreja de lá dizia, não é batismo com o Espírito Santo, é o Iabeto, não sei o que lá. Porque eles não acreditam, eles só acreditam se você falar em língua estranha, se você fizer. É. Então, eu fiquei buscando o dom de línguas. Depois de 10, 12 anos, eu com 20 e tantos anos, foi que em um culto eu falei língua estranha. É. Aí eu falei, e todo mundo só fala no máximo 5 línguas, 5 palavras. Eu até anotei, passei anos estudando, é Candalabaci, Uricandalamá, Aricandalá, Larabilabarabá. Aí eu comecei a anotar e ler e orar no monte para saber o que é que era aquilo. É um tipo de idioma, tipo de código. Aí sim, a igreja de lá me reconheceu como batizado com o Espírito Santo. Porém, a igreja que eu participava dizia, não, qualquer sinal de dom é batismo com o Espírito Santo. O Pentecostes, um falava em língua estranha e outros falavam em idiomas. Ou seja, foi uma manifestação muito grande de dom. Então, o dom significa a presença do Espírito Santo. A tal ponto que a Bíblia diz, Jesus Cristo, ninguém diz Jesus Cristo é o Senhor sem ter o Espírito Santo. Tá? Mas o pentecostal, os pentecostais mais antigos, né? Eu não quero citar nome de igrejas. Mas eles só acreditam se falar língua estranha. Mas é uma crença deles. É uma doutrina que eles criaram. Respeito, respeito. Mas eu acho, tá? E na minha experiência pelo mundo, qualquer sinal de dom é batismo com o Espírito Santo. Tá? Não tem esse negócio de olho aberto, olho fechado, metade do olho, olho da testa. Qualquer sinal. E tem dom que. Eu já vi pessoas que têm dom que pega na mão da pessoa, a pessoa leva choque. Tem dom que você pega na mão dele, você vê coisas, você olha para o céu, vê até os discos voador. Então são muitos dons. A Bíblia diz infifim, nini, dadá, dedé de dom. Então não é um dom só. E quem foi que disse? Quem foi que disse que o dom de língua é o maior? Não. Segundo o apóstolo Paulo, Paulozinho. Segundo o apóstolo Paulozinho, o dom maior é o dom da palavra. É.
Aí depois veio o dom de discernir, o discernimento, né? Que é representado por uma bigorna. A bigorna, cada dom tem uma representação no mundo espiritual, tá? É uma ferramenta. Então, o dom da palavra é uma trombeta. Né? E o dom de língua estranha, eu não sei qual é que representa. Mas o dom de discernir os espíritos é uma bigorna. É. Não, são muitas igrejas, Silvio. Não é um só, não. E são igrejas tradicionais e muito respeitadas. Mas aquele negócio, pelo fato da igreja ser tradicional e respeitada, não quer dizer que eles estão totalmente certos. É a visão deles. Nós não somos homens, nós somos humanos. E como nós é humanos, nós podemos errar. Está entendendo? É. Se a igreja fulana de tal acredita desse jeito, eu respeito. Está respeitado. Tá? Mas assim, será que o dom de língua estranha é o dom mais importante da Briba? Eu tenho que falar em língua estranha? Né? É. Não. O dom mais importante da Bíblia, segundo o apóstolo Paulo, é o da palavra. É, da palavrinha. É. O crer em Cristo também é um dom no Espírito Santo. Sim. Quem tem dom de visão é batizado com o Espírito Santo. Sim. É batizado com o Espírito Santo. Eu lhe garanto isso. Tá? A linha batista divide. A linha batista antiga não se preocupa muito com isso, não. A mais nova se preocupa. A própria Igreja Católica, os carismáticos, falam disso. Os carismáticos, eles acreditam no carisma. O que é carisma? Poder. E tem gente que é batizado com o Espírito Santo e fala em língua estranha. Mas tem gente que é batizado com o Espírito Santo e administra. E quem disse... É o batismo com o Espírito. Um dom é apenas um dom, mas vem mais, vem mais, vem mais, vem mais. Mas não adianta você querer ter muitos dons. É bom que você use o dom que você tem. Tá? O dom da palavra, né? Eu usava na rádio, usava na igreja. A audiência era muito grande. Eu tinha um programa de 10 à meia-noite. E as pessoas ficavam ligadas, todas as igrejas ficavam ligadas. Né? Pastores e tudo mais. O dom da palavra, você consegue entrar na alma da pessoa. Vou entrar na sua alma agora. Entrei. E aí você, a Bíblia não fala que entra nas juntas e medulas? Aquilo é um dom que você vai, você explica, você fala. Você faz gente chorar, faz gente rir, faz gente... É um dom de Deus. E que esse dom não é menor do que falar língua estranha. Fala língua estranha, candela vacia, pronto. Falou a língua dos anjos, que são códigos. É, na maioria das igrejas só fala 5. A maioria das pessoas falam 5. Tem gente que fala só 2. Candalabaci, uricandalamá. E a mesma língua. Às vezes dá uma puxadinha ali, candalarilha, candalamará. Mas aí a língua enrola e fala coisas, né? É. É necessário ter falado em língua estranha para ser batizado pelo Espírito Santo? É isso que eu estou respondendo. Não. Qualquer sinal de dom é sinal que você está batizado com o Espírito Santo. Isso aí é da teologia, tá? É. Eu estou falando como teólogo. E estou falando também como pessoas que viveu isso aí. Eu, no púlpito, com os pastores, fazendo cruzadas, grandes cruzadas, não falava língua estranha. Não saía, não ia forçar. Né? Então, a língua estranha é apenas mais um dom. Quem foi que elegeu a língua estranha como principal dom? É bonito, né? Você vê um pastor... Bonito, mas o dom da palavra seria o maior? Talvez, mas eu acho que não existe isso maior, porque no reino de Deus existe o mais útil. O mais útil não quer dizer que é o maior. O mais útil é o seguinte: qual é o mais útil dom para uma pessoa que é vendedor? Palavra. Uma pessoa que é pregador? Palavra. Mas se você for um vendedor de televisão e o Espírito Santo... E a pessoa vai comprar a televisão assim, quanto é o preço dessa televisão? Corta, facão! A pessoa, gente, do céu foi. É. Então, assim, o dom mais útil para uma pessoa que vende é o dom da palavra. Esse dom da palavra pode ser usado em tudo, na igreja, na política, na venda.
Tem gente que vende até a sogra. E é, é, o cara diz, mas já tem uma chata danada. Aí o cara, mas leva duas, porque duas. Aí o cara chega em casa, mulher, oi, eu comprei uma sogra. Oxe, que é isso, rapaz? Você comprou uma sogra, foi? Foi, o vendedor convenceu eu que eu preciso de duas sogras. Virgem Maria, e se a sogra botar para se matar? Se mata não, porque ela se entende. E é? É. Vai, bota ali no, no, na dispensa. Bom dia, como é o nome da senhora? Bruxinha. Bruxinha? É. Obrigado, a senhora vai ser minha sogra de segunda sogra. Pronto, tchau, bota ela aí na, no armário. Mas rapaz, por que você comprou a sogra? A gente já tem uma. Oxe, a gente tem duas, né? Uma tua, outra minha. É, é. Não, mas o vendedor me convenceu a comprar uma sogra. Ele achou que tendo duas sogras é melhor do que ter uma, porque uma se combina com a outra. Arritatatetei. Eita, que mistério. É, dom de ciência, né? O dom de ciência emenda as coisas. O dom de ciência, ela vai, catuca as coisas e mostra a coisa espiritualmente, mostra espiritualmente e tal. O dom de ciência é maravilhoso. O dom de discernimento, você discerna até o jeito da pessoa andar. Você discerna até o jeito da pessoa andar. Um pastor precisa do dom de discernimento para discernir sonhos, para discernir visões e para discernir pessoas, né? Eu levei um cara para trabalhar, e o encarregado olhou para o cara assim, aí eu sabia que tinha umas duas ou três vagas abertas, então corri, peguei o cara e disse, vamos lá. Aí peguei o carro, levei, aí ele disse, ô pastor Joís, tudo bem? Você está aqui? E esse rapaz? Esse rapaz é um rapaz que está precisando de trabalho. E o rapaz, eu faço qualquer coisa. Ele está certo, meu irmão. Tá bom. Quando tiver vaga, eu chamo você. Aí eu disse, mas o senhor disse que tinha? Ele disse, não, mas preencheu. Pra ele, preencheu. Mas pra ele. Aí, tá certo, meu tchau. Vou ficar aqui conversando com ele. Pode ir. O rapaz foi embora. Eu digo, oxe, mas era pastor e empresário, né? Eu digo, mas pastor, o senhor falou que tinha vaga? Ele disse, tem. Oxi, que contradição é essa? Pra ele, não tem. Oxi. Isso é excepção de pessoa, excepção é? Não é excepção. E é o quê? É porque ele não é homem de trabalho no pesado. Você vê as unhas dele feitas, pintadas, não tem nenhum calo. Isso não vai aguentar uma carroça de cimento. Isso não vai aguentar um dia no sol. O trabalho dele é para subir elevador, descer elevador, é para porteiro. Ele não tem homem, ele não aguenta um saco de cimento nas costas. Ele é homem frágil, olha a pele dele. O cara fez o DNA do cara todinho, velho. Agora, pastor, se aparecer um cargo aqui de porteiro, da baixa da régua, alguma coisa, o cargo é dele. Porque ele não dá para serviço pesado de pedreiro, nem de servente de pedreiro. O jeito do menino, não tem um calo na mão, não tem músculo. Ele é a mão de moça, os pezinhos finos. Tu acha que vai entrar dentro de uma bota cheia de chulé? Vai arrancar um pedaço. Então, para ele não atrasar o serviço, para ele não tem serviço. Eu digo, que dom maravilhoso, velho. O cara, quando olhou assim, ele escaneou o cara todinho, assim, olhou até a cor da cueca do cara. Cuequinha de bola, oxe, é. Tá entendendo? Os dois são independentes do batismo com o Espírito Santo. Sim, os dois seriam independentes do batismo. Mas o que é um batismo? O batismo no mundo pentecostal é quando o Espírito Santo desce sobre uma pessoa e dá dons. É uma doutrina pentecostal. Tá? E a gente tem que respeitar essa doutrina que já existe há muitos anos, cerca de 100 anos. Né? Ele só acredita que o batismo com o Espírito Santo é só com línguas. Nós acreditamos que qualquer sinal, qualquer dom é o batismo com o Espírito Santo. O Espírito Santo vem e desperta em você os melhores dons. Tá? Hã? Deixa eu ver aqui. Tem alguma pergunta, alguma afirmação? Mas eu achei fantástico isso dele, porque eu não tinha parado para pensar nisso. Eu sei que o cara precisava, mas ele não tinha envergadura, né? Não tinha envergadura para enfrentar um serviço de laje, de subir com concreto, de levar tijolo. Porque o cara que trabalha com obra é bruto, ele tem que ser bruto, né? Até mulher mesmo para trabalhar em concreto é muito difícil, porque é cimento, é sol quente, tá entendendo?
É bom que ela trabalhe como engenheira, como apontadora. Tem algumas pedreiras que trabalham bem, né? Mas são mulheres com porte físico bom. E coragem, né, de trabalhar. Não é fácil, gente. A gente vê um prédio feito, a gente pensa que foi feito com cuspe. Mas o quê? A turma rala, viu? A turma rala. É. E não tem como. Você usa luva. Eu fui encher uma laje, a laje da igreja. Quando os caras tiraram as luvas, tava comida a mão do cara. O cimento come. É. O cimento é tão forte que come a calça, come até a cueca. E é? É. Então, assim, cada pessoa tem a sua área de trabalho, né? E ele sabia colocar cada um no seu trabalho. Por isso que ele construiu aqui em Campina Grande muitos prédios. Ele sabia mais ou menos se o cara era bronqueiro, tal. E ele tinha que fazer isso. Senão, um pedreiro ruim, um servente ruim, atrasa a obra toda, né? Ok. Entendi, pastor. Obrigado, Brunão. É uma unção bem forte, pastor. É uma unção bem forte. Eu peço todos os dias a Deus isso aí. O cara que for administrador, pastor, qualquer coisa, ele tem que pedir o dom de discernimento. O dom de discernimento não é para julgar os outros. É para você se proteger de alguns comportamentos. Entendeu? É. Por isso que tem gente que bota a mão numa coisa e a coisa prospera, porque ele sabe administrar. Tem outro não. Um irmão pediu tanto a Deus, um trabalho dele mesmo. Aí Deus deu o trabalho. Mas tinha dia que ele vinha, tinha dia que ele não vinha. Era para abrir de 8 horas, ele abria de 10. Então, qual é o resultado final? Falência. Mas foi Deus, Deus não deu o trabalho. Ele deu, mas ele não soube administrar. A gente tinha raiva de ir na loja do irmão, porque a loja do irmão era para abrir de 8 para 9, a gente chegava meio-dia e o irmão não estava. Aí o irmão disse, é porque hoje eu dormi demais. Aí outro dia, é porque eu estava com dor de barriga. Aí no outro dia, é porque eu dormi muito tarde. O freguês não quer saber. Está aberto? Não está? Eu vou para outro. Né? Diz que freguês, não existe freguês fiel. O que faz um freguês ser fiel é a mercadoria e o preço. Não existe freguês fiel, não. Ah, fulano só compra em mim. Bota uma merda para vender, para se ele compra? Ele não compra, não. É. Então, assim, estudar a pessoa não é julgar. É você estudar para ver se ela se encaixa na área que você está botando ela, né? O dom de discernimento é como um raio-x que mostra o que está oculto. Exato, o cara vem, né? E às vezes o cara vem precisando, mas não se encaixa naquele trabalho. Tem outro que se encaixa direitinho. Tem gente que já nasceu com cara para aquilo. E tem outros que não dá muito bem. Bota ele para vender livros, vender quadros. Aí ele vende, né? Mas tem gente que se dá para aquilo. Então, o dom do discernimento age aí. Então, respondendo, qualquer sinal de dom é batismo com o Espírito Santo. Porque a gente se sente menor. Porque fulano fala em língua estranha, sicano fala em língua estranha e o cara não fala. Quantas vezes no púlpito eu ficava assim? Pastor de um lado, pastor do outro. E eu lá. Oxi. Por que eu não falo língua estranha? É, mas o dom que Deus tinha dado na época era fenomenal. Então vamos ouvir a oportunidade com o evangelista Josué de Assis. Aí o evangelista Josué de Assis pegava o púlpito e aí começava a falar. Tira de balebei! Tal! Né? Já teve culto que eu fiquei emocionado. Quando eu terminei, a igreja chorando. Teve um culto que a turma saiu toda do culto e foi me cumprimentar no púlpito. E eu quase não saí. Isso é o quê, meu Deus? Meu Deus, isso é o dom. O dom de Deus. Aí você entra na alma da pessoa e tome palavra de Deus, tome Jesus. Pastor, como é que um leso desse fala? Não é o leso, é Deus na língua dele. Eita, coisa boa! É. E a língua estranha também tem várias áreas, né? Tem no espiritismo, tem várias áreas. Então, qualquer sinal de dom, agora usa o teu dom, você é um médico, qual é o dom? Veja aí, dons espirituais, como utilizar o dom espiritual para vencer, Joilson de Assis. Como utilizar os dons espirituais para vencer. Não tem essa de dom material e dom espiritual. Isso também é uma doutrina pentecostal.
Existem os dois materiais e os dois espirituais. Os dois materiais e dois... Dom é dom, velho. Dom é dom. Tá? Quando o cara sabe falar, ele fala na igreja, ele fala na política, ele fala no cabaré, ele fala onde tiver. Estamos aqui, este cabaré é o melhor cabaré da cidade. Eita! Uhul! Os bebês valeu! Ei, a gente mesmo! Porque o dom é pra falar. Então o cara vai ter facilidade. Entendeu? Entendeu, menino? Entendeu, menino? Ninguém despreze o dom que há em ti. Ninguém despreze. Tem que pedir a Deus para gravar um vídeo do serviço estético para postar nas redes sociais. Eu não entendi. Assim, qual o dom, né? Você tem que pegar qual o dom. Qual é o dom que você precisa? Né? A oratória, porque tem dois tipos de oratória, né? Tem a oratória, tem a homilética, homilis, que é estudado no seminário, as leis da homilética, tem até no nosso canal aí três vídeos falando sobre homilética, ou oratória. As pessoas não falam mais palavras, a palavra é antiga, né? De homilética, parece omelete, né? Eu estudei muito homilética, mas também tem a oratória espiritual, que é a oratória transcendental. Essa oratória transcendental, as pessoas entram até em transe. Você vai falando, a pessoa dorme ou cai. É uma coisa tran-tran. Sabe o que é tran-tran? Transcendental. O cristão que não fala em língua estranha, muitas vezes é constrangido por outros que falam. É porque às vezes o cara fala em língua estranha e se acha mais gostoso do que aquele que não fala. Mas o dom de Deus não é assim, gente. O dom de Deus não vem pra gente se sentir gostoso. Uma macaxeira dos céus. O dom de Deus, ele vem para nós edificar a igreja. Tá entendendo? Se Deus te deu um dom de falar, você vai usar esse dom de falar para tirar as pessoas do buraco, entendeu? Tem dom que você pega na mão dele, você vê coisas, você olha pro céu, vê até os discos voadores. Então são muitos. São milhares de tipos de dom, tá? Agora sim, como a igreja é um grupo de pessoas, existem pessoas de todo tipo, né? Existem pessoas até que se acham melhor, que tem um carrinho melhor. Não, mas não, todo mundo aqui é igual. Nós é tudo a mesma merda. É a mesma coisa. A gente é farinha do mesmo saco, tá? Crente, católico, tudo nós é humano. Grande é Deus. Grande é o Senhor. E quando você tem um dom, você tem que usar esse dom. Tá? Você usa esse dom. Pastor, tem o dom de ganhar dinheiro. Pois ganhe dinheiro, ajude sua família, ajude a igreja. Vai! Usa! Sim! Tem gente que também pensa que dom é só uma coisa metafísica. Dom é ir para o inferno. Dom é falar com Satanás. Não, gente, não. Né? O dom de visão, pastor, eu quero, sim. Quando eu ganhei o dom de visão, eu me assustava, né? Porque eu via as coisas que ninguém via. Aí eu ficava pensando, será que a povo vai pensar que eu sou doido? Até hoje as pessoas pensam que eu sou doido, mas eu não sou doido, tá? Só um pouquinho, mas não é muito não, é só a beira. Agora sim, o dom de Deus é uma coisa metafísica, maravilhosa, e serve para você ajudar as pessoas. A Bíblia mesmo diz que os dons servem para edificação da igreja. Não existe dom de falar da vida dos outros, não existe dom de revelar o pecado dos outros, porque não revela o teu. O dom é um dom para você ajudar as pessoas e não para prejudicar, velho. Né? Pastor, mesmo que eu crendo nos milagres de Deus, porque não sou curada, eu sei que Deus sabe o que é melhor para mim. Deus cura você. Deus cura você. Tem que ver o que é que está havendo, né? Você também pode usar remédios e chá. Ajuda, que Deus não curou Zedequias com implante, né? Implaste de figos. Senhor não. Dom de cura tem muito, né? Tem dom de cura no meio dos crentes, tem dom de cura no meio dos ciganos, tem dom de cura no meio dos católicos, dos espíritas. O dom não é da religião. O dom, ele é algo tran-tran. Tran-tran, transcendental, né? Você é um médico, aí você tem que orar pedindo dom de cura. Mas não é assim, me dê dom de cura! Não. Você pede e continua pedindo. Às vezes o dom vem sem você pedir, vem para a família. Mas você é um médico, é uma enfermeira? Me dá o dom de cura,
A mulher estava falando para mim que ela teve doente e lá no hospital, ela se tratando, passou uma enfermeira por ela, pegou na mão dela e disse: eu vou orar por você e você vai ficar boa. Então essa enfermeira pegou na mão dela e orou muito forte para ela. Quando soltou, ela estava curada. A enfermeira foi embora, não sabe nem que enfermeira é essa. Então, isso é que é um dom maravilhoso. Ela está no lugar certo. Ela está no lugar certo de cura. Se é palavras, você pega uma pessoa e bota na frente, ele arrasa. Porque ele vai ter a oratória, a homilética, a homilis, né? E ele vai ter a palavra transcendental. O que é a palavra transcendental? É aquilo que ninguém esquece. É. As pessoas falam e a pessoa não consegue esquecer. Veja aí, dons espirituais, Joilson de Assis. Dá uma olhada, tá? Dons espirituais. Ok? Os dons poderão mudar a sua vida.